Senhor presidente, colegas deputados e deputadas, deputado Sávio Souza Cruz e deputada Maria Tereza já situaram aqui a nossa polêmica em relação às contas que estão hoje para ser votada do ex-governador Aécio Neves, atual senador, ou como disse o deputado Sávio Souza Cruz, o imperador das Minas Gerais. E eu quero agregar aqui mais algumas observações sobre as contas que estão hoje para ser votadas. Está em curso, deputado Sávio Souza Cruz, deputados e deputadas, deputada Maria Tereza, está em curso em Minas Gerais uma operação limpeza. Mas se fosse uma operação limpeza para, de fato, desafetar o ambiente, nós ficaríamos satisfeitos e aplaudiríamos. Mas a operação limpeza que está em curso é jogar a sujeira para debaixo do tapete. E essa operação limpeza começou tudo em nome do senador Aécio Neves ser o candidato a presidente da República. Então é preciso jogar a sujeira para debaixo do tapete. Nada será arrumado, nada será limpo, nada será desinfetado, nada disso. Mas a sujeira precisa ser escondida. Começou, portanto, essa operação. O ex-procurador-geral da República, Gurgel, no último ato que fez, engavetou denúncia contra o senador Aécio Neves, feito pela bancada do PT e do PMDB. O último ato do procurador Gurgel. Só faltou depois disso assinar a ficha do PSDB, tucano que é, assumir isso publicamente no Brasil. Mas o último ato dele foi não deixar que a Procuradoria-Geral da República fizesse realmente um inquérito para saber das denúncias que eram apresentadas. Portanto, varreu a sujeira toda da Rádio Arco-Íris, da Land Rover, da Blitz no Rio de Janeiro, de enriquecimento, sei lá como que é feito, tudo isso foi julgado para debaixo do tapete. Agora em Minas é preciso também limpar a sujeira daquilo que não foi investido em educação, investido em saúde. Então a pauta da Assembleia Legislativa tem que ficar por conta de limpar as contas do imperador. Não importa se os dados digam o contrário. Os deputados estão aí, como disse o Sávio, votem e digam que as contas do imperador não têm problema. Ah, mas o Tribunal de Contas, o seu aspecto técnico, todos já provaram que o recurso não foi investido na educação e na saúde. Não interessa, não importa. O que importa é que a sujeira seja varrida para debaixo do tapete. Faz de conta que isso não existe. Faz de conta que a saúde e a educação receberam os recursos constitucionais. Se não tiver jeito, assina um TAG, vai lá no Tribunal de Contas. Os conselheiros são tucanos mesmo, foram líderes do senador Aécio Neves quando governava o Estado. Eles fazem um termo de ajustamento de gestão e a Constituição é esquecida, não tem problema. Varre essa sujeira para debaixo do tapete que o senador precisa ser candidato. E as contas do senador precisam ser aprovadas. Tragam os deputados, votem rapidamente, não deixem questionar, falem pouco na tribuna, se possível cortem o sinal da TV Assembleia. O Brasil precisa ter, não pode saber que as contas do senador Aécio Neves estavam erradas. Mas é difícil esconder isso tudo do povo, porque foi muito dinheiro, muito recurso. Se somar todas as contas de 2003 até hoje, são 8 bilhões que deixaram de ser investidos na saúde, e 8 bilhões que deixaram de ser investidos na educação. São 16 bilhões de reais que deviam estar nas escolas, no salário das professoras, deviam estar no salário dos médicos, dos agentes de saúde. Aliás, por falar em professor e médico, eu queria deixar aqui uma sugestão para o governador Anastasia, que ele pudesse passar pelo menos daqui para frente a fazer aplicação dos recursos constitucionais na saúde e na educação. Ano a ano não é feito.
aos nossos doutores, médicos que estão aqui preocupados com mais saúde, deputado Alencar, tem muito médico aqui preocupado com mais saúde. Eu proporia aos médicos que fizesse um apelo ao governador Anastasia, que esse ano fizesse um investimento de 12% e procurasse Cuba e fizesse um convênio com os médicos cubanos para que eles possam vir aqui no interior trabalhar. Vai ter que pagar os médicos cubanos aquilo que a Dilma está pagando, que é mais do que o Anastasia e o Aécio pagam ao médico mineiro, né? Que estavam dizendo que o médico cubano é escravo, que vem recebendo pouco, Alencar. Aí eu fui ver as contas, os médicos mineiros recebem menos que os médicos vão receber de Cuba. Ou seja, os tucanos pagam menos do que a ilha paga aos médicos cubanos, ou que a Dilma vai pagar aos médicos cubanos. Então o médico mineiro está recebendo menos. Mas não importa. Eu acho que esse esforço o professor Anastasia poderia fazer e abastecer de médicos municípios mineiros que não têm médico. Faz um convênio, é possível fazer com um pouquinho desse recurso que não é investido na saúde. Então eu deixo essa sugestão, é uma, um modo de mostrar que faz falta o dinheiro que não está sendo investido em saúde, por exemplo, para contratar mais médicos, ou para contratar também agentes do Saúde da Família, que também está em falta em diversos municípios, por falta de recurso público do Estado. Então, aos médicos aqui da Assembleia Legislativa, que estão aí colhendo a assinatura do Mais Saúde, peçam ao governador para aplicar os 12%, que vai ter muito médico no interior e vai melhorar muito para os prefeitos. Falar em prefeito, até o Antônio Andrada, Toninho Andrada, presidente da MM, está lá defendendo os mais médicos, que está certo o convênio, tem que levar médico para o interior mesmo. Agora, é engraçado, né, a inversão de valores. Ontem eu vi senadores tucanos lá em Brasília defendendo o senador boliviano que veio para cá. Virou herói dos tucanos. Ele está lá condenado por corrupção, com suspeita de envolvimento com narcotráfico, mas virou herói dos tucanos. Médico cubano é vaiado, né? Tucano não quer médico cubano. Mas senador boliviano que está lá condenado por corrupção, aí é bem-vindo no Brasil. É tido como herói pelos tucanos, Paulo Guedes. Senador boliviano que tem ligação com o narcotráfico, os tucanos aplaudem. Médico cubano que vem trabalhar para ajudar o povo brasileiro, vai lá tucano vaiar, dizer que não quer médico cubano. É engraçado, né? A inversão de valores. Mas senador de direita envolvido com o narcotráfico, ah, esse é bem-vindo. Esse senador do PSDB foi lá aplaudir, falar bem. Ah, o senador boliviano, Vossa Excelência, a excelência está lá denunciado por corrupção e tráfico de droga. Foi bem-vindo. Os médicos cubanos vaiados. Ou elitezinha brasileira que tem preconceito, né? É de doer preconceito. Como é que inverte os valores? Médicos cubanos, negros, trabalhadores, formados em Cuba, esses são mal-vindos. Mas senador boliviano, esse não. Esse veio... É de direita? Pode, não importa. Tem ligação com o narcotráfico? E daí? Deixa ele vir. É uma sinalização nossa de inversão de valores, assim vai. A outra sugestão que eu queria deixar, presidente Eli Tarquini, é em relação à educação. O governo do Estado de Minas Gerais podia, esse ano, cumprir a legislação constitucional da educação. Ontem o Sindiut lançou uma campanha para isso, para recuperar pelo menos parte dos 8 bilhões que não foram investidos desde 2003 na educação. Eu vou dizer onde faz falta isso, singelamente, propor ao governador que esse ano ele possa pegar um pouquinho desse recurso que ele tira da educação, colocar na educação para a segurança alimentar das professoras e professores, trabalhadores de educação, que estão proibidos de se alimentar nas escolas públicas de Minas Gerais. As escolas estaduais, as professoras não podem mais se alimentar. Pega um pouquinho desse dinheiro que está saindo da educação e coloca para a segurança alimentar das trabalhadoras da educação no programa de aquisição de alimento, Paulo Guedes, comprando 30% dos agricultores familiares e alimenta as professoras, trabalhadoras. Estão lá passando fome na escola e o governo diz que não tem recurso. Mas são 8 bilhões de 2003, dava para alimentar as professoras. Fora quadras de esportes, poderiam ter colocado as professoras,
poderia melhorar o salário, pagar o piso das professoras que não é pago. Mas não. Neste caso, tem que prevalecer o choque de gestão inventado pelo senador Aécio Neves, que não passa de um grande arroz salarial. Então, aqui são alguns exemplos simples de como fazem falta os 8 bilhões que não foram colocados na saúde pública e os 8 bilhões que não foram colocados na educação pública durante o período do governo Tucano. Por isso, deputados e deputadas, do ponto de vista técnico e do ponto de vista político, não é possível fechar os olhos, julgar a sujeira para debaixo do tapete, fingir que Minas Gerais não desacatou a Constituição e aprovar as contas do senador apenas para ele ser presidente da República. Ser presidente da República, o sonho dele. Para quê? Para de novo não aplicar o mínimo constitucional na educação e na saúde, como fez em Minas Gerais? Então eu encaminho, presidente, aqui termino, pela rejeição das contas do governador, ou ex-governador, Aécio Neves, atual imperador das capitanias hereditárias das Minas Gerais. Muito obrigado. Com a palavra o deputado Pompílio Canavês.